Olá, pessoal. Bom, hoje pós-treino de ontem, hoje eu tô bem. O treino foi muito bom, né? O final de semana foi Aikido na veia. Treinei bastante Aikido. Eu tô me sentindo bem. Meu joelho não está doendo, porque ontem eu não peguei muito pesado, mas domingo o treino foi pesado. Eu tô bem e hoje assim o dia tá tranquilo. Olha, de vez em quando eu dou risada, né? Eu falei pra vocês que eu tô tendo um pouco mais de contato com o pessoal do meu dojo. Eu fui a um evento, né? Há pouco tempo. Eu tô saindo um pouco da caverna, tá? Eu sou muito cavernosa, eu sou uma pessoa, não sou uma pessoa muito sociável, né? Eu não sou muito sociável mesmo, né? Não, profissionalmente eu sou sociável, mas na minha vida particular eu não sou uma pessoa muito sociável, né? Mas eu tô saindo um pouco da caverna e tô tentando ter um... tá me agradando ter um relacionamento mais próximo com o pessoal do meu dojo, né? Eu tô achando legal. Deve ser do signo. Eu sou assim mesmo, eu sou cavernosa mesmo, né? Agora, eu vou falar uma coisa pra vocês, eu me divirto, viu? Tem hora que até eu dou risada. Se não acontecem umas coisinhas mal feitas no Aikido, a gente não dá risada. Eu não teria histórias pra contar pra vocês, né? É muito interessante a personalidade dos Aikidokas, né? A gente vai observando isso. Os homens, né, do Aikido são interessantes, né? Eu dou muita risada. Porque assim, conforme vai passando o tempo, você vai entendendo melhor a personalidade das pessoas, né? E eu tava lembrando, né? Como eu tô contando as coisas pra vocês, a gente vai recordando o que aconteceu, né? Você vai vendo com um pouco mais de clareza as coisas, né, que aconteceram com você, né? E aí, é claro, assim, eu acabo voltando pra aquele dojo problemático. Aquela escola lá do Sheehan Larry com aquele professor, né? Aquele professor, olha, sinceramente, ele realmente marcou a minha trajetória no Aikido, aquele que eu tive problemas, né? Mas olha, eu vou falar, eu realmente não gosto dele. Mas que ele era engraçado, ele era, tá? Ele era um machista engraçado, porque é o seguinte, os machistas, eles têm perfis, né? Ele era um machista engraçado, entendeu? Ele não era um machista. Eu não sei explicar, entendeu? Porque cada machista tem perfil. Ele era um machista engraçado, né? O problema foi o seguinte. O problema foi que ele invadiu meu território, né? Talvez se ele não tivesse invadido meu território, eu não teria ficado com uma impressão tão ruim dele, né? Porque ele tinha uma coisa boa, ele gostava bastante do Aikido, né? Ele gostava bastante do Aikido, então era uma coisa que nós tínhamos em comum. Mas, né? Mundos diferentes, né? Visões totalmente diferentes e opostas, né? Bem opostas. Mas ele era muito engraçado. Hoje eu fico revendo o que ele fez, né? Aquela cena, né? Aquela cena lá, a Bela e a Fera, no dojo, foi muito engraçado. É claro que eu fiquei irritada, eu não gostei, né? Eu não gostei, não exatamente da cena, eu não gostei do depois, né? Da falta de respeito depois, né? Mas foi engraçado, porque ele grudou, não soltava da minha mão de jeito nenhum. Eu fiquei numa situação bem complicada, né, ali. É o seguinte, é interessante, porque os homens são bem complicados nas artes marciais, né? Porque assim, no geral, os homens são complicados, né? Mas assim, no ambiente das artes marciais, você vai observar bem isso, né? As mulheres, você vai observar bem isso. Isso fica muito transparente, né? E eu observei o comportamento dele, né? Comigo, eu observei. Você percebia a carência, né, afetiva dele, né? Ali eu observei, eu consigo entender
eu consigo entender melhor o que ele fez, né? No momento eu fiquei com raiva, mas hoje eu consigo entender melhor o que ele fez, né? Ele fez de uma maneira que ele não soube se expressar. Ele não soube se expressar. E talvez, provavelmente, ele estava acostumado com outro perfil de mulher, né? Que aceita, né? Que dá muita liberdade, né? E que não se respeita, né? É verdade. Eu acho que é isso. Ele não respeita as mulheres, né? É verdade. Acho que é isso. Mas é curioso. É o perfil do homem grudento, né? Porque é o seguinte, existe um perfil de homem e é um perfil muito comum. É o homem chiclete. O homem chiclete, o homem grudento, é aquele homem que gruda. Ele gruda, entendeu? É muito comum, né? Aquele namorado que fica ligando pra mulher de 5 em 5 minutos, que quer encontrar toda hora. É o grude. As mulheres adoram esse tipo de homem, né? As mulheres adoram. Eu abomino o homem chiclete. Abomino. Eu odeio o homem grudento, né? As mulheres gostam. Eu sou atípica, né? Eu não gosto. Abomino. Ele gruda, né? Ele gruda. Ele é muito carente, né? Então, é engraçado. Então você vai ver, nas artes marciais se encontra muito, né, esses homens muito carentes, né? Muito... que acabam até substituindo artes marciais nos relacionamentos, né? Porque é o seguinte, no ambiente marcial você observa muito, né? Aquilo que eu falei, a parte psicológica, né? Mas todos nós colocamos, né? Essa parte psicológica nossa nas artes marciais, né? Quando a gente pratica. Porque todos nós temos, né? As nossas carências, os nossos problemas, né? As nossas dificuldades. Então a gente coloca, né? Todos nós somos problemáticos, né? Por isso que a gente faz um trabalho de autoconhecimento, né? É que tem pessoas que não assumem isso, né? E não trabalham isso, né? Mas assim, eu observo bastante que os homens são bem problemáticos nas artes marciais, você observa. Não é que doa, então, eles são bem reprimidos, né? Por isso que eles são tão ligados no formato, né? Eles não saem do formato, porque é um apego às regras, né? É como se eles saíssem do formato, eles se perdessem, né? É uma coisa psicológica mesmo, né? É uma coisa psicológica. Então, é interessante, você acaba entendendo um pouco do universo masculino, né? Quando você está treinando com os seus colegas, você ouve umas coisas meio complicadas, né? Que aí você tenta fazer teu colega entender que ele está errado, né? Ele entendeu, você está errado, não é legal, mas você vê que é difícil você fazer o cara mudar a mente dele, né? Porque são valores, né? São valores. E aí ele é teu amigo, você também não quer entrar num conflito com ele, né? Então é difícil, né? É difícil o relacionamento. Meu relacionamento com os homens marciais, mesmo com os meus amigos do Aikido, é um relacionamento difícil. Porque você às vezes entra em conflito com valores, né? Mas foi muito engraçado, né? Com esse rapaz, esse professor aí do Aikido. Porque eu acho que realmente eu não compreendi bem, né? A mensagem dele, né? Eu acho que ele realmente talvez tenha tentado dizer alguma coisa pra mim e eu não gostei, realmente não gostei da maneira com que ele disse, né? É que realmente a maneira não foi boa, né? Então, eu não sei, né? Os valores da pessoa são diferentes, né? Então, a pessoa é muito carente, né? A pessoa tá mal acostumada, né? Tá acostumada num ambiente, né? Complicado, então... Mas você vai entendendo, você vai evoluindo, vai aprendendo, vai entendendo outros seres humanos e você vai crescendo, evoluindo, né? É isso. É a vida, né?